Distribuição Europa Filmes do Brasil. Versão brasileira, Lipsync, São Paulo. História das religiões. Aliás, dizendo depois de Cristo, contamos os anos justamente a partir do nascimento de Jesus Cristo. Durante os séculos, cada divisão do cristianismo considera-se a única representante da verdadeira fé cristã pregada por Jesus. Proclamando ser a verdadeira fé ou não, a história da Igreja Católica e da Ortodoxa sempre estiveram ligadas. Nenhuma das duas pode ser entendida separadamente da outra. A palavra ortodoxa significa fé correta e culto correto, ou fé verdadeira e culto verdadeiro. Nós nos consideramos a verdadeira igreja de Nosso Senhor Jesus Cristo. O nome da Igreja Ortodoxa sugeria originalmente que todas as demais comunidades cristãs eram heréticas. A palavra católica significa universal, e indicava originalmente que os outros cristãos haviam, de alguma forma, se separado da única Igreja Universal. Cristãos ortodoxos e católicos romanos estão separados historicamente não apenas por essas alegações, mas também por diferenças de crença, espiritualidade e cultura. Mas principalmente as duas igrejas estão separadas pela doutrina católica de que o bispo de Roma, conhecido como Papa, deve ser reconhecido como líder de todos os cristãos. Mas o cristianismo católico e o ortodoxo são muito similares em certos aspectos de organização e em suas crenças básicas. Ambos têm uma estrutura episcopal, ou seja, ambos são organizados em torno de uma rede de bispos. Todo bispo católico ou ortodoxo é responsável por uma comunidade local de igrejas numa área ou diocese específica. A vida religiosa nas igrejas gira em torno da liturgia, ou missa, onde a última ceia de Jesus Cristo é reencenada. Pão e vinho, considerados o corpo e o sangue de Cristo, são ingeridos pelos fiéis. A história do cristianismo não pode ser separada da história do povo judeu. Jesus nasceu numa sociedade hebraica, cuja origem remonta a uma comunidade de escravos dos egípcios. As escrituras judaicas relatam que eles foram libertados por Deus, e que foram levados guiados por Moisés e depois por seus sucessores à terra prometida de Canaã. Os judeus ainda comemoram sua independência política e sua grandeza sob a liderança do rei Davi. Mas por muitos séculos, Israel foi uma nação cativa. Primeiro dos assírios, depois dos babilônios, dos persas, dos gregos e, finalmente, dos romanos. Quando Jesus começou seu ministério público, o povo judeu já esperava a vinda iminente do Messias. Eles achavam que o Messias libertaria os judeus do domínio político dos romanos e levaria o povo judeu a um novo nível de devoção na prática da lei de Deus. Jesus era um entre muitos pregadores itinerantes a dizer que Deus estava para libertar Israel e vir reinar visivelmente na terra. Ele pediu que Israel se arrependesse e se emendasse à luz dessa esperança. Esse é o âmago do que é o cristianismo. O fim do ministério público de Jesus, após todas as curas e ensinamentos e todos esses acontecimentos, tudo culmina com sua viagem final a Jerusalém para a Páscoa. E as últimas coisas que ele faz, a última ceia, com a instituição da Eucaristia, na Quinta-feira Santa, e depois a noite em que é preso. No dia seguinte, ele é julgado, torturado e crucificado. Ele morre na tarde da sexta-feira. Ele é retirado da cruz antes do entardecer, porque é o dia sagrado da Páscoa e é Sabá. A lei judaica proibia deixar os corpos pendurados daquele jeito. Então ele foi colocado em seu túmulo e depois do pôr do sol, na noite de sábado, ele retornou dos mortos. O mistério pascal é essa combinação maravilhosa da morte e da ressurreição de Cristo. É uma revelação completa de quem Ele é e daquilo que Deus quer que nós sejamos. De fato,
A morte de Jesus ofereceu a esperança que tem atraído milhões de seguidores por aproximadamente 2000 anos. Jesus pode ter sido crucificado porque, aparentemente, as autoridades romanas viam suas doutrinas como uma ameaça à estabilidade pública. O cristianismo, a princípio, era uma religião judaica. Era simplesmente mais uma divisão do próprio judaísmo. Era como os fariseus, os saduceus e outros. Foi Paulo, ou talvez antes de Paulo, os helenistas, que levou o cristianismo aos gentios, aos não-judeus. A missão entre os gentios logo achou um campeão incansável, um judeu da Ásia Menor, Saulo de Tarso. Saulo havia perseguido os cristãos e sua dramática conversão é descrita pelo livro bíblico dos Atos dos Apóstolos. Saulo, Saulo, por que me persegues? Eu sou Jesus, a quem tu persegues. Mas levanta e entra na cidade, e te dirão o que deve fazer. Saulo passou a ser chamado de Paulo. Através de seu incansável trabalho missionário e do de muitos outros homens e mulheres, a comunidade cristã rapidamente cresceu na região do Mediterrâneo. A igreja que nascia logo enfrentaria seu primeiro grande desafio. Os gentios convertidos deveriam mesmo ser circuncidados? A circuncisão simbolizava fisicamente a antiga aliança dos judeus com seu Deus e era uma parte central da lei judaica. Muitos naquele tempo insistiam que todos os seguidores de Jesus deviam seguir todas as leis judaicas que Jesus viera consumar. Outros, principalmente Paulo, insistiam que o que salvava era apenas a fé em Cristo. Um novo cristão não é obrigado a assumir o fardo da lei judaica. No ano 49 d.C., os apóstolos e os líderes da igreja se reuniram para resolver a questão. Esse encontro seria conhecido como Concílio de Jerusalém. Sua decisão foi anunciada numa carta aberta aos gentios convertidos da Ásia Menor. Os gentios convertidos seguiriam apenas as leis judaicas básicas e não precisariam ser circuncidados. Por séculos, o Templo de Jerusalém fora o centro da vida judaica. Mas no século I d.C., houve várias revoltas judaicas contra a autoridade romana. E no ano 70 d.C., o templo foi destruído pelos romanos. Essa perda cataclísmica foi seguida por uma segunda revolta comandada pelo líder messiânico judeu, Simon Bar Kochba. Em 135 d.C., o imperador romano Adriano ordenou que todos os judeus saíssem da cidade santa de Jerusalém e proibiu que retornassem, sob pena de morte. Para os cristãos, era uma confirmação clara de que Deus havia escolhido transferir suas promessas para a chamada Nova Israel, os seguidores de Cristo. A igreja primitiva se tornara ainda mais independente da cultura judaica. Os cristãos tinham uma relação tensa e estranha com o povo judeu. Com o tempo, isso criaria uma história trágica em que cristãos perseguiriam judeus. No século XX, esse precedente surtiria efeito no Holocausto. Os três primeiros séculos depois de Cristo são lembrados hoje pela perseguição romana, uma época gloriosa de mártires cristãos e de testemunho heróico do Evangelho de Cristo. De fato, houve perseguição esporádica nesse período. Parece ter sido motivada por uma combinação de medo e de uma devoção genuína dos romanos a seus deuses pagãos. Os cristãos eram frequentemente acusados de imoralidade e desrespeito à antiga religião romana. Acusações de infanticídio, canibalismo, incesto eram disseminadas, entre outros, por um dos maiores filósofos de Roma, o filósofo estoico Fronto, que fora professor de Marco Aurélio, por volta do ano 150. Então, na verdade, as acusações contra os cristãos eram feitas por pessoas que já haviam decidido que eles eram uma ameaça política. Por isso, eles precisavam arrumar uma desculpa, pois as pessoas não enxergavam essa ameaça política. Os cristãos se recusavam a adorar os deuses romanos
ou a queimar incenso para o imperador romano. Os cristãos viviam como eleitos de Deus num mundo hostil. Os mártires eram heróis a serem imitados. Realmente, sua fé e coragem impressionaram até mesmo o povo romano. Apesar das perseguições romanas, a maior ameaça à igreja dos primeiros tempos era um desafio espiritual. Os vários movimentos religiosos e filosóficos coletivamente chamados hoje de gnosticismo. Os gnósticos eram uma seita particular do cristianismo, sim. E eles exageravam a natureza espiritual dos seres humanos com a ideia de que haviam caído de um jeito ou de outro neste mundo material. Sua preocupação principal era a libertação pelo conhecimento, a gnose. Por isso são chamados de gnósticos. Em resposta a esses desafios heréticos, a igreja primitiva assumiu compromissos teológicos, morais e institucionais que se tornariam a base de seu desenvolvimento futuro. A primeira resposta a essas heresias foi afirmar o cânone das escrituras como o conhecemos hoje. A Bíblia cristã inclui as escrituras hebraicas que os cristãos chamam de Velho Testamento. Ela também inclui os conhecidos quatro evangelhos, as epístolas de Paulo e textos atribuídos a outros apóstolos. O processo de canonização não ocorreu de uma vez só, mas no começo do século III, o cânone das escrituras cristãs estava estabelecido essencialmente tal como é aceito hoje. A igreja cristã se dedica à visão hebraica do Deus Criador, com todo o esplendor e mistério que essa visão hebraica implica. A segunda coisa foi estabelecer um grupo de pessoas que chamamos de bispos, ou seja, o sagrado magistério, os sucessores dos apóstolos. Os apóstolos conviveram com Jesus e testemunharam sua ressurreição. São certamente os intérpretes da mensagem de Jesus com maior autoridade. E a terceira coisa foi a declaração de fé, que chamamos de credo, uma espécie de resumo das crenças cristãs. Os gnósticos diziam que revelações esotéricas haviam sido transmitidas pelos apóstolos a poucos eleitos, mas os cristãos argumentavam que o testemunho apostólico havia sido dado publicamente a todos e que vinha sendo preservado nas igrejas, cuja fundação remontava até aos apóstolos. As pessoas usavam filosofias diferentes, usavam símbolos diferentes, usavam abordagens diferentes e começaram a perceber que havia alguns discursos sobre o objeto de nossa fé e de nossas orações que eram legítimos e outros que não eram. Havia discursos que não transmitiam bem esse mistério pascal, essa integridade da revelação de Cristo. E começou a haver separações da igreja. Havia pessoas dizendo coisas que claramente não condiziam com a tradição que herdamos dos apóstolos. Os bispos são os sucessores dos apóstolos e se tornaram os defensores supremos da ortodoxia na igreja. Desse modo, uma hierarquia centralizada foi estabelecida para preservar a unidade da igreja. A concordância com o bispo preservava a unidade e a fé da igreja local. A concordância entre os próprios bispos protegia a unidade da igreja universal. Mas como os cristãos determinariam o que constitui exatamente os ensinamentos universais dos bispos? Ireneu de Lião apontou para os ensinamentos do bispo de Roma, cuja sucessão apostólica remonta a Pedro e Paulo, ambos supostamente martirizados em Roma. Os católicos romanos acreditaram em Ireneu, defendendo uma autoridade especial para as interpretações do bispo de Roma. Alguns católicos romanos alegariam mais tarde que esse bispo, agora chamado de Papa, é a suprema autoridade de toda a igreja. Quando Augusto estabeleceu o Império Romano em 31 a.C., foi certamente um dos maiores feitos da antiguidade. Mas seus planos de governo tinham falhas graves. Não havia uma regra clara para a sucessão no cargo de imperador de Roma. O império era periodicamente abalado por guerras civis e o governo imperial
era cada vez mais dominado por militares romanos. Em 313, Constantino tornou-se co-imperador com Licínio, o soberano das províncias do Danúbio. Mas em 324, Constantino derrotou Licínio e proclamou-se o único imperador. O império tinha novamente um governo relativamente estável. Mas a relevância da vitória de Constantino vai além de seus efeitos imediatos. Constantino tornara-se cristão em 312, e esse fato determinaria o futuro tanto do Império Romano como da Igreja. Eusébio, historiador e bispo de Cesareia, conta que o próprio Constantino lhe falou da visão milagrosa que o converteu ao cristianismo. Constantino contou que teve a visão na véspera da Batalha da Ponte Milvio, em que derrotou seu rival, Maxêncio, e assumiu o controle da cidade de Roma. Constantino fez então um estandarte com ouro e pedras preciosas, formando a imagem da cruz, e o Quirô, o monograma grego de Cristo. Com tal estandarte, à frente de seus exércitos, Constantino combateu Maxêncio e venceu. A conversão de Constantino teve um grande efeito na igreja de então. Quase da noite para o dia, os cristãos passaram das agonias e glórias da perseguição ao agradável status de companheiros de fé do grande imperador Constantino. Essa mudança trouxe novas liberdades e novas responsabilidades à medida que os cristãos entravam na vida pública do Império Romano. Acredita-se que Constantino teve então outro sonho enviado por Deus quando, em 324, fundou uma cidade às margens do rio Bósforo, no local da antiga Bizâncio. Ele chamou a cidade de Constantinopla. Em 330, a nova cidade estava pronta, e Constantino transferiu a capital do Império Romano de Roma para Constantinopla. Isso levou a uma divisão gradual do Império Romano. A separação seria formalizada em 364, mais de três décadas após a mudança. O Império dividido acabaria separando também a Igreja Ortodoxa da Igreja Católica Romana. Mais imediatamente, Constantino deu à Igreja um necessário período de paz e segurança. Os líderes cristãos podiam voltar sua atenção às questões doutrinárias, especialmente as ligadas à mais importante figura na história cristã, Jesus de Nazaré. Os primeiros cristãos não sabiam claramente como falar de Jesus e sua relação com Deus, a quem ele chamava de Pai. Pareciam claras as evidências da Escritura de que Jesus era mais que um homem bom, mais que um grande profeta ou um mestre e taumaturgo inspirado. Até o século IV, a maioria dos cristãos acreditava que o homem Jesus era a encarnação daquilo que chamavam de Logos de Deus. Logos de Deus significa simplesmente Verbo de Deus. O Logos era muitas vezes identificado com o Filho de Deus Pai. Muitas pessoas se tornaram cristãs não porque acreditavam em Cristo, embora possam ter acreditado nele, mas porque estava na moda, o imperador favorecia o cristianismo. Muitos não deixaram seu paganismo de lado. Eles tentaram, na falta de outra palavra, uni-lo às práticas cristãs, o paganismo e o cristianismo. E ao fazerem isso, o que aconteceu foi que eles resolveram que Cristo não poderia ser o Filho de Deus. O antigo Deus grego deles não podia estar diretamente ligado a esse mundo, pois isso significaria necessidade, e Deus não precisa de nada. Então um padre de Alexandria, da Igreja de Alexandria, juntou tudo isso e disse que Cristo não poderia ser realmente o Filho de Deus. Ele era um ser glorificado melhor do que nós, mas era uma criatura. Esse padre se chamava Ário e era muito inteligente. Foi o início dos hinos da Igreja. Ário ensinava jingles sobre Cristo não ser o Filho de Deus ou sobre nem sempre ter existido, a marinheiros, etc., e essas pessoas espalhavam as ideias. Atanásio apareceu e demonstrou que o Logos é totalmente Deus, de modo que Jesus é Deus encarnado. O episcopado grego se dividiu em duas facções sobre a questão de o Logos ter sido gerado por Deus, como Ário disse, ou ser totalmente Deus, como Atanásio e outros disseram. Bem, quando havia um problema em uma igreja que permanecia nessa igreja, era um problema só dela.
Mas o que houve com a heresia ariana, que negava a divindade de Cristo e dizia que houve um tempo em que ele não existiu, é que ela se espalhou de modo que a igreja toda teve que lidar com ela. Então Constantino, que consideramos santo, queria, é claro, um império unificado, e se houvesse problemas na igreja, também haveria problemas no império. Então ele decidiu convocar o que chamamos de Primeiro Concílio Ecumênico, uma assembleia com o maior número possível de bispos de toda a igreja. Claro que nem todos vieram, havia 318 bispos que se reuniram em Niceia, perto de Constantinopla, em 325 d.C., e fizeram o mesmo que os padres apostólicos, jejuaram, oraram e discutiram o que era certo. Eles definiram os primeiros artigos do Credo de Niceia, que declarava que Cristo foi gerado do Pai antes dos tempos, como diz a Bíblia. O Concílio de Niceia é considerado tanto pelos ortodoxos como pelos católicos o primeiro grande concílio ecumênico. Mas o arianismo ainda tinha muitos defensores importantes no clero. Sua posição se fortaleceu quando Constantino morreu em 337 e seu filho Constâncio, um ariano, subiu ao trono. A igreja é obrigada a definir cada vez com maior precisão o modo correto de falar da própria natureza de Cristo e a defender os dois lados, ora defendendo sua divindade e ora defendendo sua humanidade. Mas essa definição, de certo modo, é o que estimula o Credo de Niceia. Estimula algumas mudanças na liturgia, algumas mudanças no modo de celebrarmos a Eucaristia, mudanças estas que visam a vacinar o corpo da Igreja contra essas interpretações errôneas. O único meio que a Igreja de lugares distantes tinha para resolver essas disputas era reunir todos os bispos em concílios, com bispos de todo o império. Existem sete deles que são reconhecidos como concílios ecumênicos, tanto pela Igreja Ortodoxa Oriental como pela Católica. O primeiro foi o de Niceia, sobre a doutrina da Trindade. Houve dois no século V que trataram de Cristo. Cristo é totalmente divino? Totalmente humano? Ambos? Como? Eram questões importantes. Na verdade, isso levou a uma divisão permanente. O foco continuou a ser as questões sobre Cristo, se ele tem uma só vontade e atividade ou duas, e assim por diante. Essas eram questões muito importantes na política do Oriente. Finalmente, em 787, o Segundo Concílio de Niceia, desta vez sob a liderança da imperatriz Irene, afirmou que os ícones podiam ser usados no culto. Os decretos desses sete concílios acabaram sendo reconhecidos pela maioria, embora não por todos os cristãos. Tornaram-se declarações definitivas da fé cristã. Os fundamentos da fé cristã, incluindo aí a definição de Niceia da encarnação de Deus em Jesus Cristo, já estavam definidos no fim do século VIII. Em 410, Alarico, um líder visigodo e cristão ariano, conquistou a cidade eterna, Roma. Praticamente tudo que trazia segurança, sentido e ordem à vida romana estava agora destruído. Esse evento cataclísmico exigia uma explicação teológica. Muitos romanos jogaram a culpa do desastre na conversão do império ao cristianismo. O grande teólogo ocidental Agostinho, bispo de Hipona, respondeu com uma interpretação teológica da história de Roma e da história do mundo, numa obra intitulada A Cidade de Deus. Ele gostava de citar uma passagem de Jeremias, a carta aos exilados na Babilônia, em que Jeremias diz a eles: procurem o bem-estar ou paz da cidade em que se encontram, e na paz da cidade encontrarão sua própria paz. Em outras palavras, Agostinho está mostrando a diferença entre valores religiosos e valores seculares, mas defendendo ambos. A queda de Roma foi um momento decisivo, tanto para a igreja como para a sociedade como um todo. Mas sob vários aspectos, a vida não mudou muito depois de 410. O Oriente desfrutava de estabilidade social e política,
e o Ocidente sofria com mais convulsão social e anarquia. Os 1000 anos de domínio romano terminaram e não havia nenhuma autoridade política dominante. O bispo de Roma ganhou autoridade secular com o fim do império no Ocidente durante o século V. O bispo de Roma torna-se o principal líder cívico. Nessa época, além disso, a igreja controlava grandes quantias de fundos para ajudar os pobres e começou a receber donativos, terras para cultivo e assim por diante. Então, os bispos dos séculos IV e V eram muitas vezes famosos por usar esses recursos para conseguir aliados. Os bispos da Igreja Ocidental viam que em seu futuro estavam as próprias tribos que haviam destruído seu mundo. Assim, missionários levaram o evangelho aos povos tribais da Europa, até a Alemanha. Em 800, o rei dos francos, Carlos Magno, subiu ao trono do Sacro Império Romano, que era uma união de pequenos feudos teutônicos. Parecia que a Europa havia encontrado outro Constantino que poderia unir toda a sociedade numa única federação cristã. Os reis francos eram aliados dos papas romanos. O próprio Papa Leão III coroou Carlos Magno imperador em uma cerimônia em Roma. Essa coroação de Carlos Magno abriu um precedente que influenciaria significativamente a relação entre igreja e Estado na Europa Ocidental. Os papas estavam, na verdade, apostando no norte europeu e não em Constantinopla ao fazer essas novas alianças. Papas posteriores afirmariam que a autoridade imperial dependia da sanção do Papa. Carlos Magno não trouxe uma estabilidade duradoura. Sua dinastia durou apenas uma geração após sua morte. Bispos e até mesmo abades eram obrigados a agir como líderes políticos locais. Enquanto isso, a Igreja Ortodoxa desenvolvia sua própria teologia e vida espiritual distintas. A solução da controvérsia iconoclasta pelo Segundo Concílio de Nicéia em 787 fundamentara o uso de ícones na liturgia. Essa prática fortaleceu o sempre presente veio místico dentro da Igreja Ortodoxa. Assim, não foi surpresa a Igreja Oriental ter gradualmente desenvolvido uma teologia predominantemente mística. Há certas coisas sobre Deus que não compreendemos, e é assim que deve ser, porque é assim que Deus quer que seja. É o que significa misticismo, certo? E isso significa que há algo além do plano físico, que há uma natureza espiritual, e que não sabemos o que Deus é. Ele estabeleceu certas regras e nós respeitamos essas fronteiras. A distância entre a Igreja Católica Romana e a Igreja Ortodoxa aumentou e a continuidade de sua união parecia impossível. Havia o antigo problema em relação à autoridade do Papa. Essa discordância fundamental foi exacerbada por disputas teológicas. A mais importante foi uma disputa sobre a relação entre as três pessoas da Trindade. A Igreja Católica Romana costumava acrescentar a frase "e do Filho" ao Credo de Nicéia. Portanto, ficava: creio no Espírito Santo, o qual procede do Pai e do Filho. A Igreja Ortodoxa considerava isso uma inovação que beirava a heresia. Duas coisas são importantes. Em primeiro lugar, é teologicamente incorreto. Só há uma cabeça na Trindade, Deus Pai. O Filho foi gerado do Pai antes dos tempos. O Espírito Santo só procede do Pai, certo? Em segundo lugar, o Ocidente fez algo sem precedentes. Mexeu em uma coisa que havia sido decidida por toda a Igreja. Em 863, rompeu-se a união entre o Papa Nicolau de Roma e o Patriarca Ortodoxo Fócio. Foi a primeira separação formal entre a Igreja Católica Romana e a Igreja Ortodoxa. Mas foi uma separação temporária. Entretanto, as diferenças teológicas entre as duas igrejas não foram resolvidas, e a união restaurada também seria temporária. O filioque é o maior ponto de controvérsia entre a Igreja Oriental e a Igreja Ocidental até os dias de hoje. Na verdade, a Igreja Anglicana, há poucos anos, propôs tirar o filioque do credo, não dizendo mais procede do Pai e do Filho,
se isso ajudasse a reunião com a Igreja Oriental. Em 1053, o Papa Leão IX montou uma campanha militar contra tribos normandas que ameaçavam igrejas cristãs no sul da Itália. Ele foi derrotado e capturado. Da prisão, ele conseguiu enviar um emissário, o cardeal Humberto, para pedir ajuda ao imperador bizantino e ao patriarca de Constantinopla. A carta de Leão ao imperador bizantino era conciliatória, mas sua carta ao patriarca tinha um tom muito diferente. Havia uma controvérsia entre um papa muito dogmático e um patriarca muito dogmático de Constantinopla, e nenhum deles abria mão de suas tradições. Um decreto de excomunhão foi enviado pelo papa a Constantinopla. Ele foi deixado no altar de Santa Sofia. Um dos diáconos o pegou e correu atrás do emissário para devolvê-lo. Mas ele não aceitou. Então, é claro, o Oriente teve seu concílio e excomungou o Ocidente. Essas sanções mútuas só seriam retiradas em 1965, mais de 900 anos depois. Em cerca de 610, um sério e devoto mercador árabe ouviu em sonho uma voz, ordenando que ele lesse. Ao despertar, o mercador teve a visão de um homem que o cumprimentou pelo nome e disse: "Tu és o mensageiro de Alá." Os muçulmanos acreditam que assim começaram as visões em que Maomé recebeu os discursos que se tornaria um livro conhecido como A Leitura, ou em árabe, Alcorão. Nele há várias injunções para a disseminação da fé, e os primeiros muçulmanos se esforçaram para conseguir isso até à força, se necessário. Em 714, a Espanha estava dominada por exércitos muçulmanos. Conforme eles continuavam sua expansão, ficou cada vez mais evidente que poderiam destruir as nações cristãs do Império Bizantino e da Europa Ocidental. Após a derrota em Anatólia, em 1071, o imperador de Bizâncio, Aleixo Comneno, pediu ajuda ao Ocidente. Os imperadores do Oriente pediram ajuda ao Ocidente e conseguiram. As cruzadas atendiam os pedidos dos imperadores do Oriente. Foi uma operação de resgate da Igreja Oriental. Religiosos e cavaleiros católicos da Europa Ocidental atenderam prontamente. Muitos ficaram simplesmente horrorizados ao saber que cristãos do Oriente estavam sendo ameaçados por aquilo que eles viam como uma nação pagã. A Palestina, a terra santificada pela vida e morte de Jesus, era controlada por muçulmanos. E alguns membros do clero preferiam que os exércitos se unissem para combater um inimigo comum, em vez de uns aos outros. De qualquer modo, em 1095, o Papa Urbano II convocou uma cruzada. Essa missão sagrada salvaria o cristianismo oriental e retomaria a Terra Santa do controle muçulmano. Uma série de quatro cruzadas durou até o século XIII. As relações entre os cruzados ocidentais e a corte bizantina pioravam cada vez mais. Os líderes das cruzadas viam os ortodoxos como traidores e inimigos. O que começou como uma missão para salvar cristãos ortodoxos dos muçulmanos tornou-se, em meados do século XII, uma missão contra os próprios cristãos ortodoxos. Em 1204, cruzados católicos romanos saquearam Constantinopla. Nas palavras do historiador Calisto, foi um ato que a Igreja Ortodoxa jamais esqueceria ou perdoaria. Mesmo assim, os esforços para a união continuaram, mas as duas igrejas continuaram separadas. Em 1261, o imperador cristão da Nicéia, Miguel Paleólogo, recuperou Constantinopla e devolveu-a aos orientais ortodoxos. Mas sua vitória trouxe apenas um descanso temporário de 200 anos, antes que Constantinopla caísse nas mãos de outro inimigo, os turcos otomanos. Em 29 de maio de 1453, os turcos tomaram Constantinopla. O último imperador bizantino, Constantino XI, foi assassinado. Nos séculos 13 e 14, a Rússia esteve sob o domínio dos mongóis e isolada do restante da cristandade. A Rússia começava a se recuperar no século 15, quando o Império Bizantino chegou ao fim. Então, era natural que essa grande nação ortodoxa se tornasse a sede principal da Igreja Ortodoxa.
No século XVII, o patriarcado foi abolido por Pedro, o Grande, da Rússia. A igreja conseguiu manter uma rede de seminários e mosteiros, mas ela sobreviveu principalmente graças à profunda devoção do povo russo. Para compreender a história do catolicismo romano no período medieval, precisamos voltar à nossa história do cristianismo ocidental da época, quando nações-estado da Europa Ocidental começavam a surgir. A Idade Média é chamada de Idade da Fé. Podemos até dizer que foi uma era de intenso entusiasmo religioso. A igreja não via com bons olhos alguns novos movimentos religiosos. Seu poder era cada vez mais ameaçado. A igreja, às vezes, pedia às autoridades seculares que forçassem os dissidentes a capitular, sob ameaça de penas civis que incluíam a pena de morte. Mas alguns católicos estenderam a mão a esses movimentos dissidentes. Dois homens em particular, Domingos e Francisco, romperam com a vida monástica e reuniram a seu redor comunidades de irmãos ou frades. Esses homens atuavam como pregadores itinerantes. Eles se sustentavam pedindo esmolas. Não levavam a vida respeitável e estável da reclusão no mosteiro. Os franciscanos e dominicanos são muito importantes, principalmente no século XIII, logo após a sua fundação. Eles se tornaram missionários no mundo islâmico, eles eram interessantes, eles dominaram as universidades rapidamente. Acho que por causa de seu sistema de recrutamento. Não dependiam de favores de algum bispo de sua terra. Podiam mandar seus homens para onde quisessem. Então os franciscanos e os dominicanos eram os melhores professores da Universidade de Paris, no século XIII. Também eram inquisidores. Lembrem-se de que a Inquisição só estava tentando saber se havia alguma heresia à solta. Eram precisamente as ordens mais zelosas, os cistercienses, franciscanos e dominicanos, que forneciam os inquisidores. A vida espiritual e intelectual do catolicismo romano teve seu período de maior expansão durante o século XIII, mas a própria Igreja Católica era cada vez mais atacada. A hierarquia católica era criticada não apenas pelas autoridades seculares que queriam seu lugar. Muitos no clero estavam convencidos de que o poder temporal da igreja ameaçava o cristianismo mais do que qualquer heresia ou exército do Islã. Ninguém negava que as autoridades da igreja muitas vezes abusavam de seu poder. O que era ainda pior, vários desses abusos eram motivados pela necessidade financeira da igreja. Foi nesse clima volátil que o monge agostiniano da Alemanha denunciou com veemência os abusos da igreja. Acima de tudo, esse monge rejeitava a ênfase católica nos rituais religiosos e defendia que bastava a fé na salvação efetuada por Cristo. Lutero, a princípio, não pretendia abandonar a Igreja Católica, mas a Igreja o condenou como herege e, em 1521, Lutero foi excomungado. Com o Papa Paulo III, o Concílio de Trento teve três sessões, de 1545 a 1563. E publicou uma ampla série de decretos sobre teologia e disciplina eclesiástica. O Concílio de Trento foi basicamente uma rejeição de várias ideias protestantes. Uma rejeição da doutrina de Lutero, de justificação pela fé. Uma reafirmação da doutrina católica dos sete sacramentos em vez de dois sacramentos. Um respaldo à autoridade dos bispos e do Papa e assim por diante. Trento cobriu praticamente tudo. Em outras palavras, a Igreja Católica Romana reafirmava ser a única intérprete autorizada das Escrituras e da tradição apostólica. Os séculos XV e XVI também presenciaram um dos eventos mais trágicos da história da Europa, a Inquisição. A Inquisição foi um evento complexo. Na verdade, houve duas Inquisições diferentes nessa época. A Inquisição Espanhola e a Inquisição Romana. Alguns protestantes espanhóis foram vítimas da Inquisição Espanhola, mas a maioria era de judeus, muçulmanos e pessoas convertidas dessas religiões ao cristianismo. Acho que, independentemente do que a Inquisição tenha sido realmente, ela se tornou um símbolo da intolerância religiosa, de uma reação
exagerada, radical e extrema a diversidade dentro da igreja. E estavam acontecendo muitas coisas, havia muita divisão. Na igreja católica daquela época, muitos desafiavam os elementos mais fundamentais da fé. Muita gente na igreja católica acreditava que isso era um ataque mortal à realidade do cristianismo. A Espanha exilou 170 mil judeus. Os últimos navios transportando judeus partiram da Espanha em 2 de agosto de 1492, um dia antes da partida da expedição de Cristóvão Colombo. Em 1500, os muçulmanos espanhóis teriam de fazer a mesma escolha: conversão ou exílio. Mais tarde, a Inquisição Romana seria responsável por um dos julgamentos mais infames de todos os tempos: a condenação do grande astrônomo Galileu por heresia em 1642. Essa condenação só seria revertida 350 anos mais tarde. Nos séculos seguintes, a Igreja Católica Romana tornou-se cada vez mais hierárquica. A autoridade centrou-se ainda mais no Papa. Essa tendência de centralização teve sua maior expressão no Primeiro Concílio Vaticano, realizado no Vaticano em Roma, em 1870. Esse concílio, pela primeira vez, sancionou oficialmente a crença de que o Papa é infalível. Na verdade, o decreto é um pouco mais preciso. Diz que quando o Papa fala ex cathedra, formalmente, sobre questões de fé e moral, ele fala com aquela infalibilidade que Cristo quis que sua igreja tivesse. Na realidade, eles não estavam criando algo que não existia. Só estavam delimitando isso. No fim do século XIX, a Igreja Católica Oficial começou a surgir como líder na luta por justiça social para trabalhadores e pobres. As igrejas ortodoxas também viram novos movimentos teológicos nos séculos XIX e XX, na esperança de criar uma teologia cristã moderna. Na segunda metade do século XX, houve movimentos reformistas dentro da Igreja Católica Romana e da Igreja Ortodoxa. A Igreja Católica Romana tornou-se cada vez mais receptiva com aquilo que acredita ser bom no mundo moderno. Essa tendência foi expressa pelo Papa João XXIII, que só era Papa havia 3 meses, quando em 1959 anunciou seus planos de convocar um concílio ecumênico. 4 anos depois, em 11 de outubro de 1962, foi aberto o Segundo Concílio Vaticano. Há um novo espírito invadindo a Igreja Ortodoxa e a Igreja Católica Romana. E uma de suas expressões mais promissoras está nos esforços para reunir essas duas comunhões. Apesar dos esforços de religiosos e teólogos de ambas as comunidades, a Igreja Ortodoxa e a Igreja Católica Romana continuam divididas por questões de crença e costume. Mas pela primeira vez em muitos séculos, há motivos para ter esperança de que essa divisão logo acabe. Sempre haverá tribulações. A igreja sempre enfrentou perturbações de fora e de dentro, porque Satanás está sempre tentando nos destruir. Quando contemplamos a história da salvação, há duas histórias: a história da graça e a história do pecado. E essas duas histórias interagem constantemente. Acreditamos que com a morte e ressurreição de Jesus, temos uma garantia do triunfo da história da graça. No final, a vontade de Deus prevalecerá. No final, o reino de Deus se estabelecerá e triunfará. No final, o mal será banido. Mas enquanto vivermos na história, estaremos vivendo com essas duas histórias, a da graça e a do pecado.